Olá, aluno e professor, tudo bem? Hoje eu vou mostrar para vocês como baixar e logar no aplicativo do Centro de Mídias. Caso você tenha um equipamento Android, você vai entrar no Google Play Store, mas caso for da Apple, um iPhone ou um iPad, você vai procurar App Store. Você vai entrar aqui na Play Store. Para você baixar o Centro de Mídias dos anos finais e do ensino médio, você vai digitar CMSP. Lembrando que nós temos dois aplicativos. Um que é exclusivo para anos iniciais e educação infantil, e esse que é o Centro de Mídias SP, que é para anos finais e ensino médio. Aqui, caso você queira pesquisar o Centro de Mídias dos anos iniciais, você coloque CMSP e... E aí ele vai aparecer aqui na primeira opção. E aqui, em segundo, ele apareceu o dos anos finais e do ensino médio. Você vai clicar no que você desejar e vai colocar em instalar. Depois que instalar, você vai colocar abrir. Ele vai aparecer essa primeira telinha aqui. Você vai concordar em prosseguir. Você vai escolher se você é aluno ou se você é servidor. Nesse caso aqui, eu vou fazer um teste como aluno. Aqui, caso você não saiba o seu RA, você vai clicar aqui em Esquecer o RA. E ele vai te direcionar para a tela da sede. Aqui você vai escolher o seu município, a rede de ensino, se a escola é estadual ou municipal. Você vai selecionar o nome da sua escola. Você vai colocar o seu nome completo, a sua data de nascimento, o nome da sua mãe. E você vai digitar esse código aqui e vai clicar em consultar. E ele vai te mostrar qual que é o seu RA. Caso você não saiba a sua senha, você volta lá em Sou Aluno, em Esqueceu a sua senha, acesse aqui. Você vai clicar em Esqueci a senha. Você vai selecionar que você é aluno. Veja, aqui você vai digitar o seu RA, aquele que você pegou na outra tela, o dígito, a UF, o nome completo da sua mãe, a sua data de nascimento. E aqui você vai digitar um e-mail que vai ser enviado a sua senha. Esse procedimento ele foi alterado, porque antes, ele, quando você clicava em enviar, ele alterava para a sua data de nascimento. Mas agora, a gente colocou uma nova seção de segurança e agora ele vai para o e-mail cadastrado. Aí aqui você vai voltar no aplicativo, vai colocar de novo Sou Aluno. Você vai digitar o seu RA, aqui você vai digitar o dígito, e aqui a gente já deixou o SP, porque a maioria dos RAs são de São Paulo. E aqui você vai digitar a sua senha, aquela que você recebeu no seu e-mail, e clique em entrar. Esse é o procedimento para aluno. Agora, se você é servidor, você vai clicar em Sou Servidor. Se você não lembra a sua senha, você vai clicar aqui, ó, acesse aqui, em Esqueceu sua senha. Você vai colocar em Esquecer a senha. Você vai selecionar que você é servidor da rede estadual. Você vai digitar o seu CPF e a sua data de nascimento e clicar em Enviar. Após você clicar em Enviar, você vai receber um e-mail lá no seu e-mail cadastrado com as informações de login. Caso tenha algum problema, procure o GOI da sua escola ou o CRH da sua diretoria de ensino para que altere o seu e-mail de cadastro. Agora você volta no aplicativo, digite o seu RG. Aqui não há mais necessidade de você escrever RG. Coloque o seu dígito e a sua senha que você acabou de recuperar. Espero que esse vídeo tenha ajudado você.